agora você vai ver de pertinho a inauguração da nova sede da Tecnoeste e também o aniversário de 40 anos, numa festa imperdível que você começa a ver agora. Dia de muita emoção, a família Tecnoeste, que em uma única noite comemorou as 4 décadas de sucesso, junto com a inauguração de uma nova loja que veio para melhorar ainda mais seu atendimento de excelência. Eu estou admirado, é uma excelente sede, eu acredito que é a melhor do estado e a Tecnoeste está de parabéns, que representa uma grande marca, que é a Volvo e a SDLG. Duas excelentes marcas de equipamentos de construção civil. Com muitas histórias para contar, Marcelo Meyer, diretor comercial da Tecnoeste, relembrou brevemente durante seu discurso de inauguração a trajetória de sua família para atingir esse sucesso que ultrapassou estados. 40 anos quando a gente é a pessoa física, é uma coisa. Quando a gente é uma pessoa jurídica, é outra. Então, a pessoa jurídica no Brasil é muitos anos. Então, a gente já... É uma empresa que tem muita experiência, é uma empresa que já passou por muitos momentos de crises, de bons mercados, de maus mercados. Então, é uma empresa que sobreviveu a tudo isso no Brasil, né? Então, a gente está fazendo 40 anos, que começou com a história do meu pai, né, há 40 anos atrás, e passou para os filhos, é uma firma familiar. Então, a gente está aí fazendo o que o meu pai me ensinou a gente a fazer, né? Empreendedorismo e uma visão no cliente. Essa loja aqui foi feita visando o bem-estar do cliente. A nova loja veio para agregar os produtos Volvo e SDLG em uma única estrutura, atendendo seus clientes com mais eficiência, tornando-se uma casa modelo. Essa casa, ela atende todas as normas que a Volvo coloca para a sua rede de distribuição implantar nas suas instalações. Então, desde a fachada, a identificação visual, como deve estar estabelecida a oficina, como deve estar estabelecido o estoque de peças, como deve ser a recepção na área com clientes. Então, tudo isso, nós dividimos a nossa experiência com o distribuidor, indicando para ele qual a melhor disposição de todas essas funções e áreas da casa. E a Tecnoeste seguiu e compartilhou conosco os seus planos, então foi possível estabelecer o que existe de melhor para a região. Além disso, a Tecnoeste ainda oferece produtos da Clark Empilhadeiras e pneus Titan, ofertando todas as necessidades do segmento com qualidade, garantia e segurança. A Tecnoeste, ela é uma concessionária, né? E ela cumpre 100% o papel dela, porque o que a gente precisa de uma concessionária? Precisa de peças, né? Sempre tem peças à pronta entrega, sempre tem um mecânico disponível, né? No mesmo dia. E o Marcelo Meyer também, muito confiável, sempre está à disposição da gente, né? A gente liga, precisa falar com ele, ele atende. A Ana também é uma pessoa que quando você tem problema, liga. Ela briga pelo cliente com a Volvo, né? Muitas vezes... Mas a Tecnoeste é ótima, sou fã da Tecnoeste.